Atenção emissoras que fazem parte da RCT, Rede Comunidade de Televisão, para a formação de rede. Olá, o Jornal da RCT já está no ar. Confira as manchetes de hoje. Falha no sistema da Caixa Econômica Federal prejudica a liberação do seguro-desemprego. Secretaria de Turismo em Estância Velha realiza diversas ações. Começa em Porto Alegre o Fórum Internacional de Software Livre. Confira essas e outras informações a partir de agora no Jornal da RCT. Falha no sistema da Caixa Econômica Federal prejudica a liberação do seguro-desemprego. TV Canoas veio até o Cine para ver como é que está a questão do pedido de desemprego. Me parece que está acontecendo, nessa semana em especial, algumas dificuldades com o site da Caixa. Vamos ver o que a Adriana pode falar para nós e para você que está em casa, que está querendo o seguro-desemprego. Na verdade, essa semana nós tivemos um comunicado do Ministério do Trabalho, né? Que estaríamos enfrentando dificuldades para fazer o encaminhamento. Segunda e terça-feira nós não tivemos sistema durante todo o dia. Hoje à tarde já conseguimos fazer alguns encaminhamentos que havíamos, né, programados os dias anteriores, mas realmente com muita lentidão e muita dificuldade no sistema. Então, para quem está querendo encaminhar o seu seguro, que vai se dirigir a uma agência do Cine de todo o país, não é somente aqui em Canoas, né? É bom que a gente esclareça isso, vai estar enfrentando dificuldades porque realmente o site do sistema do Ministério do Trabalho, que é onde a gente faz o encaminhamento do seguro, está passando por dificuldades. Adriana, falar em dificuldades e tal, como é que está a questão de vagas para as pessoas? As empresas têm oferecido vaga aqui para o Cine, há muita procura de trabalho? Até com a questão da mudança da legislação, que alterou alguns prazos para encaminhamento do seguro-desemprego, né? Que teve essa modificação aprovada agora, mudou novamente os prazos no dia 17 de junho. O pedido de busca por emprego é muito grande, porque o pessoal realmente deixou de ter direito ao encaminhar o benefício do seguro, né? Por essas mudanças. Então, muita gente desempregada, as empresas muitas em férias coletivas, outras demitindo também, né, em relação a essa crise, mas a gente sente também que tem muita procura por emprego, assim, muita mesmo. Diariamente, o que que o Cine de Canoas atende, qual é a clientela dele? Nós atendemos em torno de 100 pessoas por dia para emprego, encaminhamento de vagas, tá? Em média 60 ou até mais, dependendo do dia, né, de como o sistema vai estar funcionando para encaminhamento de seguro. Retornos também a gente atende, e prioritárias para gestante e idosos acima de 60 anos, deficientes físicos. Esses têm atendimento prioritário quando vêm nos procurar. Secretaria de Turismo em Estância Velha realiza diversas ações. A capital nacional do couro é membro da Rota Romântica e conhecida pelos bailes Kerbe, a grande festa tradicional alemã com muito chope, dança e alegria. Preocupada em aquecer o turismo no município, a Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo realiza diversos projetos para aumentar o número de turistas na cidade. Para que a gente consiga promover um turismo mais eficiente, um turismo de pessoas que seja um turismo mais constante em Estância Velha. Nós viemos de uma história, de uma cultura de turismo sazonal, que é aquele provocado pelos eventos, né? Kerpe, Carnaval e outros eventos, Festa de São Pedro. Lógico que esse turista que vem, se ele encontrar uma cidade bonita, uma cidade florida, uma cidade aconchegante, uma cidade com uma boa gastronomia, ele volta. E é neste setor mesmo que a gente está trabalhando. A secretaria deseja implantar uma rota turística no município, com um ônibus para a realização da atividade. Nós estamos agora já em fase de estudo do lançamento de uma rota turística,
com aquisição e reforma de um ônibus para fazer esse passeio. Estamos em vias de elaboração da rota. Já temos alguns espaços e alguns locais confirmados, né? Como o Museu Municipal, que vai estar aberto. Essa rota, a princípio, sairia da nossa praça aqui, que é o Marco Zero, no município. Passaria pela rota rural. Enfim, nós assim não podemos abrir de todo, porque ele está em estudo. A secretária fala a importância das parcerias com as entidades do município. Nós temos aí uma diversidade muito grande de empreendimentos, e todos que até agora consultamos são parceiros, a CI, o CDL, enfim, temos também aí os talentos, né, que neste momento quem está nos ajudando, nos auxiliando a fazer esse estudo, essa busca e essa rota cultural. E qual o objetivo principal? Trazer o turista para a nossa cidade, aquelas pessoas que lembrem da nossa cidade como uma cidade receptiva, uma cidade com várias atrações, com uma boa gastronomia, bonita, segura, para as pessoas poderem trazer seus filhos e suas famílias. Confira agora a previsão do tempo para a sua cidade. Começa em Porto Alegre o Fórum Internacional de Software Livre. São empresas, usuários, estudantes. Em comum, a vontade de produzir e compartilhar conhecimento livre. Uma forma mais barata e colaborativa de acesso às tecnologias. A partir desse entendimento é possível gerar mais trabalho e renda, portanto aumentar a produtividade, aumentar o ganho que se tem. Prestando serviços em tecnologia da informação e comunicação com ferramentas livres. Até sábado, eles trocam experiências em mais uma edição da FISLE. Os pesquisadores do Centro de Tecnologia Acadêmica da UFRGS desenvolveram uma estação meteorológica usando hardware aberto e software livre. Além de economizar com a compra de produtos com patentes, a vantagem é a linguagem amigável para qualquer interessado. Todo o passo a passo de como montar, como desenvolver, como criar, onde comprar, está tudo documentado. Então uma pessoa, mesmo com conhecimentos mínimos, ela consegue entrar no site do CTA e seguir os passos. Só que o papo aqui não é só software e hardware. Uma preocupação da feira tem sido trazer e compartilhar tecnologias livres, inclusive que podem oferecer soluções para grandes problemas das cidades. É o caso desse kit para um catalisador de queima de combustível que deve ser testado na frota de ônibus. O sistema pode economizar até 30% do consumo de diesel, a partir de uma matéria-prima bem simples. O princípio é a água, que nós podemos obter em qualquer lugar. Então essa água produz um gás que podemos chamar no momento de hidrogênio, para não complicar tecnicamente a coisa, e esse gás permite com que os motores todos, de qualquer tipo, funcionem muito melhor. Brasil tem mais de 23 milhões de idosos atualmente. A naturalidade em lidar com o sexo na terceira idade ainda não é regra. Que o diga Maria Lígia, escritora de 89 anos, que publicou em junho deste ano um livro de contos eróticos. A reação do público em saber que por trás daquelas histórias quentes estava uma escritora de tanta idade, para ela, não foi surpresa. Por que a gente vai ser hipócrita de dizer que sexo não existe na terceira idade? Enquanto o homem e a mulher tiver desejo carnal ou desejo sexual, ela tem direito a fazer sexo. Esse geriatra afirma que o assunto vem ganhando espaço entre os idosos, em parte por causa de medicamentos para impotência, como Viagra, que evidenciou o sexo na terceira idade. Além disso, a geração que agora chega aos 60 anos está mais acostumada a falar sobre a sexualidade. São pessoas que participaram de uma discussão mais livre sobre o sexo. Daquela época em que surgiu a pílula anticoncepcional,
Né? Então, essa geração está chegando à terceira idade nesse momento e ela demanda cada vez mais por um apoio, uma orientação sexual adequada. Essa tendência se traduz também em números. A quantidade de casamentos em que pelo menos um dos noivos tem mais de 60 anos quase dobrou em uma década. O crescimento foi maior entre as mulheres idosas. Nesse grupo, o número de novas uniões pulou de 6 para 13 mil. Dona Vera e seu Francisco são casados há 2 décadas, mas o romantismo é de um casal de namorados. Se você está bem fisicamente, se você está bem com o seu companheiro, é natural que isso ocorra. Os momentos de intimidade, de carinho, surgem espontaneamente. Se questionar sobre idade, ela só acontece quando é uma criança que olha para um adulto. Quando a pessoa já está dentro da situação, é que ele compreende que ele continua sendo o mesmo menino, porém, num corpo mais maduro, num corpo que já não dá para poder correr quilômetros, fazer mais. A cabeça ela continua a mesma, o coração também. Defesa Civil, distribuições e doações. Quando tivermos a certidão de bombeiros, podemos destinar madeiras e telhas para auxiliar a reconstrução, confirma o secretário da Defesa Civil da cidade de Canoas, Rodolfo Pacheco, que explica que a Prefeitura de Canoas conta com auxílio imediato para sinistros, tais como incêndio, desastres naturais, como granizo, vendaval, outros serviços disponíveis, é a doação de agasalho. Em junho, auxiliamos mais de 130 pessoas desta forma. Grêmio perde por 1 a 0 para o Chapecoense. Veja os melhores momentos. Tocou. O giro do Johan, de cruzamento, olha o toque de cabeça do Erazo pela linha de fundo, é escanteio. Cruzamento feito, Rafael Lima tirou para a entrada da área, olha o chute. Maicon pegou a sobra na entrada da área e bateu, a bola passou muito, mas muito perto ali, é Sustanilo. Ele veio sozinho para frente. A melhor chance do Grêmio no jogo até aqui. Alguém foi pra cara do gol, olha a chance. Marcelo Groy amaciou na primeira, segura na segunda. Buscar o espaço, Giuliano. Gol pro gol, Danilo espalmou. Grêmio veja aí como o Giuliano arrisca de fora da área. Danilo cai espalmando a bola ali pela linha de fundo. E aí? Limpou o lance, preparou pro chute o Kleber. Passou a pique, recebeu linda, a bola tocou pro meio, olha a chance pra fora. Grande chance para abrir o placar na linda jogada que começou com o Kleber Santana. Tentou o toque para o meio, Camilo no carro. Juliano, a devolução para o Galhardo, preparou o cruzamento, chutou cruzado, olha a chave! Voltou, o Grêmio insiste na trave de novo. Bruno Rangel se movimenta, ele fez o passe, a pontinha de trás, bateu, espalmou o goleiro. 2 vezes, Marcelo Groy. Goleiro do Grêmio, veja aí. A primeira foi essa do Apodi, depois a bola ainda bateu Jeromel e foi em cima do Marcelo Groy, quase a Chapecoense abre o placar. Brilha a estrela do goleiro do Grêmio. Tem Marcelo Livreto, bateu pro gol, mandou pra fora. Vai partir pra cima da marcação, essa é a jogada dele. Ele pedala e vai pra cima. Maranhão arriscou pro gol. Marcelo Groy pegou. Denner, Kleber do cruzamento. Olha o toque. Gol! A Chapecoense! Que belo gol! Pensa pro gol! Kleber Santana, Branço, olha só. E o Bruno Rangel vence para o Marcelo Groy, olha ali, ó, na marca do pênalti praticamente, ó. Subiu, tocou de cabeça. Grêmio Chapecoense abre o placar com o Bruno Rangel. Inter perde para o Flamengo por 2-1 em pleno Beira-Rio. Confira. Guerreiro se manda na boca do gol. Ele tocou para o Jorge. Jorge tenta o cruzamento, foi travado na direita. Canteiros para trás, olha o toque do Guerreiro. Gol! Com a marca de 1
gigante de nível internacional em noite de estreia. É gol de Paulo Guerreiro, primeiro dele com a camisa rubro-negra. Meio de sola, meio de bico. Com gosto para estufar a rede colorada. Paulo Guerreiro, aos 10 do primeiro tempo. Bora tocada lá para o Paulo Guerreiro, vai na dividida o Guerreiro. Tocada para trás, chegou rasgando para tentar ganhar a jogada. O Everton é o Canteiros, ele dominou, tem a chance do gol. O goleiro Muriel defendeu e está marcado o tiro de meta. Que chance teve o Flamengo. O Canteiros dominou no bico da chuteira, o Muriel defendeu, agora tocou por último no Canteiros. Por essa imagem talvez fique mais claro o toque por último no Canteiros. Olha, se transformou em titular do time do Atlético. Guerreiro, domina o Guerreiro, que bolão pro Emerson Sheik, saiu o Muriel. Sheik, que giro, Sheik pro Guerreiro, dominou, tentou girar, arrumou pro Everton. Gol do Flamengo! E é de Everton, número 22. Com a participação luxuosíssima de Paulo Guerreiro. Penteou e rolou para o Everton estufar a rede colorada. Lance de quem conhece tudo e mais um pouco da função. De costas para o gol. Primeiro Emerson. Aí a bola chega no Paulo Guerreiro. Olha a penteada. Olha o toque. E a final. Adianta a boa bola para o Canteiros. Canteiros olhou para o Sheik. Mas conseguiu descolar. Que linda a bola para o Cáceres. Sheik pedindo. Driblou para a esquerda. Bateu. Defende Muriel. Ficou no Jefferson. Sheik pressiona. Vai ganhar. Cáceres. Olha a chance do Flamengo. Cáceres. Everton pediu para o Everton. Não tocou. Wellington. Daí o Wellington. Tentou o drible. Clareou. Arrumou para o Lisandro. Girou. Bateu para o gol. Jogou para fora. Escanteio. Ayrton estava lá na marcação, atrapalhou, vamos ver se foi o Ayrton que tocou. Ayrton chegou e a bola tocou na canela. E o Internacional buscando diminuir com o Vitinho. Jogada individual, que lance do Vitinho! Foi travado pelo Marcelo na hora certa. O torcedor do Flamengo vai comemorando uma estreia de ouro do Guerreiro. Escanteio cobrado, subiu o Marcelo para fazer o corte de cabeça. E vai completar a jogada o Jorge na primeira. Na segunda cai no Lisandro, tocou no meio, Hernando bateu para o gol! Gol do Internacional! Hernando, número 14. O Jorge rebateu mal, rebateu para cima. A bola caiu no meio. O Lisandro tocou para trás. O Hernando dominou e bateu de caivota para o fundo da rede. Em preparação à Copa Sub-19. O time de juniores da Estância Velha faz um amistoso contra o Grêmio hoje, no centro de treinamento de Eldorado do Sul do Tricolor. O Alve Azul estreia na Copa Sub-19 contra o Aimoré no dia 25 de julho, às 11 horas, no Centro Olímpico Municipal. Vamos a um breve intervalo e já voltamos. Duarte, aberto todos os dias das 11h30 às 14h. Almoço com grande variedade de pratos quentes e saladas. À noite, aberto para eventos. Venha fazer sua festa no Buffet Duarte. Localizado no Clube dos Funcionários da Petrobras, na Avenida Getúlio Vargas, 11.001, em Canoas. Telefone 3415-2672. Educadores do Brasil debatem em Brasília
a Base Nacional Comum de Ensino. A ideia é criar uma base de ensino comum para as escolas de norte a sul do Brasil. A Base Nacional Comum não é tudo, permite outras diferenças regionais e outras coisas, mas é uma questão de equidade. A criação da Base Nacional Comum da Educação é uma exigência legal. Está prevista na Constituição e na Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Além disso, faz parte do PNE, o Plano Nacional da Educação, uma lei sancionada um ano atrás, que determina a apresentação final do documento daqui a um ano. Hoje, educadores de todas as partes do Brasil estiveram reunidos em Brasília para discutir essa base comum. Eles conheceram experiências do Reino Unido e do Chile e criticaram o fato de que os professores elaboram os planos de ensino a partir dos livros didáticos e das avaliações nacionais dos alunos, como o Enem e a Prova Brasil. Não é o caminho adequado. Os países com educação de classe mundial desenvolveram, a partir de uma base comum, os seus currículos que têm, aguardam espaço para diversidade, como no Brasil vai ter que ter. O ministro da Educação, Renato Janine Ribeiro, disse que a Base Nacional Comum não pode ser uma camisa de força, como um currículo fechado, nem um documento genérico. É preciso encontrar um meio termo. Mais cedo, no Senado, o ministro fez um balanço do primeiro ano do Plano Nacional de Educação. Ele lembrou que a etapa inicial era elaborar os planos de educação e afirmou que só não cumpriram essa meta cerca de 100 municípios, o equivalente a 2% do total. Dos 26 estados e o Distrito Federal, todos elaboraram o plano. 13 já concluíram o processo e o Rio de Janeiro tem apenas o documento base. Durante a audiência pública no Senado, o ministro lamentou a retirada da questão do gênero dos planos estaduais e municipais de educação. Ele considera que os jovens estão vivendo a descoberta da sexualidade e que a escola deve ser um espaço de acolhimento das diferenças. E comentou também a importância do pré-sal para a educação. Tudo que possamos ter de financiamento para a educação que não provenha da tributação é bem-vindo. É claro, quer dizer, nós estamos num momento que a sociedade brasileira questiona a questão da tributação. A educação é o que há por excelência de sustentável. Então, daí que seja muito importante garantirmos recursos, sobretudo desse petróleo melhor de todos, que é o do pré-sal, um petróleo finíssimo, para a educação. Sindicato dos Metalúrgicos de Canoas e Nova Santa Rita busca reajuste salarial junto aos patrões de empresas. A TV Canoas veio até o Sindicato dos Metalúrgicos, que abrange Nova Santa Rita e Canoas, para justamente saber como é que está a movimentação, presidente Tolina, em relação aí à questão salarial, à questão do desemprego. Bom, são várias questões nessa área, né, Tolina? Boa noite, Tony. Nós estamos negociando com as empresas aqui em Canoas a campanha salarial. Por isso que nós, desde o dia 23, encaminhamos a pauta para o sindicato patronal. Estamos fazendo assembleia nas portas de fábrica. A proposta que chegou até o momento do patronal é muito ruim, uma proposta de parcelamento de inflação aqui em Canoas, e o nosso sindicato tem uma história de longos anos de não parcelar a inflação. Sabemos que a discussão de algumas empresas que estão com problema de desemprego, nós estamos fazendo individualmente a negociação com essas empresas, e na nossa visão enquanto metalúrgico tal é que nós não podemos fazer um acordo coletivo global rebaixado por algumas empresas estarem em dificuldade. E essa questão que vem se dizendo agora na mídia nacional aí em relação a se reduzir salários e também se reduzir jornada de trabalho. A gente não tinha ouvido falar sobre isso aí. Como é que o pessoal da mão de obra está recebendo essa notícia? Nós entendemos, ajudamos a construir a proposta junto com a Confederação Nacional dos Metalúrgicos, com a CUT e tal, e estamos olhando essa medida com ressalvas, tal, porque ela é uma medida que é melhor do que o layoff que as empresas estão aplicando, a questão do banco de horas que as empresas aplicam, a questão da redução de jornada com redução de salário. Mesmo essa proposta tendo, que pode chegar até
30% da redução salarial. Na verdade, não é 30%, porque o governo vai pagar 15% do salário do trabalhador. Então, na verdade, é 15%. E esse acordo tem que comprovar, a empresa tem que comprovar que está com dificuldade e ela tem que fazer acordo coletivo com o sindicato. Ela não pode, ao bel prazer, chamar os trabalhadores lá, vou reduzir 30% do salário porque tem uma medida provisória. Não, ele tem que fazer um acordo com o sindicato, tem várias premissas antes de fazer qualquer negociação com o sindicato. Então, o pessoal que está em casa tem que entender que não é para todos e não é a qualquer momento que pode acontecer essa redução salarial. A empresa tem que, digamos, se qualificar, mostrar que está no vermelho, né? Por aí a coisa, né? Sim, ela tem que mostrar que está com dificuldade, que a dificuldade é momentânea, ela não pode passar mais de um ano nessa questão da redução, ela tem que mostrar os números para o sindicato, ela tem que, o sindicato, o nosso sindicato, e a CUT, a Confederação Nacional dos Metalúrgicos da CUT, a Federação dos Metalúrgicos da CUT, tem a prática de qualquer acordo que for fazer e mexer direito dos trabalhadores, tem que ser consultado os trabalhadores, e os trabalhadores têm que concordar em fazer essa proposta. Então, não pode ser só a empresa, tem que ser a empresa, sindicato e os trabalhadores, e o governo vai entrar nessa questão. Quem faz essa fiscalização? Porque a gente sabe que, normalmente, num trâmite normal, o cidadão ele é despedido, ele passa no sindicato, o sindicato avalia quanto é que foi, o que ele tem para receber, avalia a empresa se vai pagar ou não. Neste caso, é o contrário, vocês vão avaliar o patrão. Sim, na verdade, a empresa tem que apresentar a dificuldade, apresentar os balanços e dizer, ó, momentaneamente nós estamos com dificuldade e nós queremos fazer esse acordo de redução de jornada com redução de salário. Ela tem que se credenciar no governo, porque o governo está estudando ainda, neste momento está estudando como que vai fazer, qual é os setores que vai ser atingido. Nós sabemos que o setor da indústria metalúrgica vai ser atingido, porque foi mais para as montadoras, mas nós temos, neste momento, nenhuma empresa ainda procurou o sindicato, porque é novo, né? Faz 2 dias que a presidenta apresentou a medida provisória. Então, nós vamos aguardar e, assim que as empresas, alguma empresa nos procurar para fazer esse debate, nós vamos conversar com os trabalhadores e também vamos ver como vai ser o órgão de fiscalização, se a empresa está em dificuldade mesmo, qual é o objetivo dela e tal. Então, o sindicato está olhando com ressalvas ainda essa proposta, até o governo definir, criou uma comissão em 3 meses, parece, né, de definir qual é os setores e como vai fazer essa conferência, se a empresa está mesmo com problema ou não. Bem, aqui em Canoas só acaba de vir de uma reunião patronal aí do CIMECAN. Será que dá para adiantar alguma coisa em primeira mão aqui para o nosso jornal? O que foi comentado, o que foi decidido, se foi decidido alguma coisa? Não, na verdade, nós, que nem eu te falei anterior, nós estamos desde o dia 23 com a pauta patronal apresentada para eles. Estamos discutindo as cláusulas sociais e as cláusulas econômicas do nosso acordo coletivo. Até o momento não avançamos em nada nas cláusulas sociais. Chegou a última reunião, a gente passou por cima das cláusulas sociais, vamos renovar ela, as cláusulas sociais, sem discussão nenhuma, e estamos hoje debatendo a questão da inflação. Até o momento, a proposta que eles apresentaram na semana passada e que os trabalhadores rejeitaram em assembleia nas portas de fábrica foi a inflação em 2 vezes, 4,5% a partir de 1º de julho e completa os 8,34%, que é a nossa perda salarial em janeiro de 2016. Nós rejeitamos nas portas de fábrica e hoje comunicamos ao patronal de que essa proposta ela não foi aceita pelos trabalhadores e que eles têm que apresentar uma nova proposta. Confira a previsão do tempo na sua cidade. O Jornal da RCT fica por aqui. Até o nosso próximo encontro. Música.